fala alguma coisa. Vai pro inferno. Tá bom. Mete a porrada nele. Tá voltando o tempo, viado. Foda-se. Até onde ele parou de existir. Hora... A chuva. A chuva tá parada. Que legal. Olha aqui. Vou matar o mundo. Mano, que bosta é essa? Bota no survival. Nem fudendo, você vai me matar, seu bike. Isso daqui mata qualquer coisa aqui, ó. Cadê? Barra summon pig. Ô, caralho. Barra summon pig, ó. Aqui é o porquinho morrendo. Coitado do porco. Ele só nasce. Ele só nasce e morre. Ele não consegue nem... É isso. Ó, vou explicar o jogo. Você vai... ganhar 4 plaques de... Pack de pedra. Vai tomar no cu. Pack de pedra. Vai construir uma torre. E eu vou. Daí quando você construir, você vai ter que fazer umas janelas. Que é pra você ficar lá. Daí você vai pegar um arco com o tempo parado. Vai começar a atirar. Daí quando você estiver pronto, você vai pra janela. Eu despauso o tempo. E nós começamos a tretar. Não foda-se. É isso. Beleza. Vou dar pra todo mundo. Barra de derrubar. Cobblestone. 4 packs. 1, 2, 3, 4. Ó, agora você tem que fazer uma torre e fazer umas janelas ali. Vocês já sabem como é que faz. Galera, aquilo lá é um retardado. Eu mando esse filho da puta parar de subir e o retardado continua. Vai tomando seu cu. O cara só parou. Pera aí. Barra TP. Capitão. Não, deixa eu ver. O cara tá. Caralho. Para da puta. Para. Você tá na camada 125. Aqui, cadê o meu? O meu tá ali. Ali no baixo. Vai se fuder. Caiu. Eu caí, velho. Para. Vai tomar seu cu. Pronto, já tem que ter spam aqui, filho da... Não funcionou! Mano... É, pô, puta! Cara, tu tem OP, viado, tu sabe, né? Tá bom. Eu não me esqueço disso. Que é 310, sei lá, 127, 10. Pronto, agora você deve ter spam aqui, vamos testar! Tá. Deixa eu ver. Se você nascer aqui, porque funcionou. Tá, puta! Não tô no ar, arromba. Pera aí, deixa eu fazer uma pontezinha. Pronto, e agora? Pronto, resolveu, nada aconteceu. Vai atirar de novo. Ô, olha pra cá. Olha no jogo. Eu vou fazer a base mais foda que tem no jogo, que é o que? A porra de uma parede, é isso. Top 10 fazer base. Fazer a barata do jogo. Top 10 base, parede. Vou até baixar o gráfico aqui, que não precisa mesmo. Foda-se. Só tem o quê? Tem que gravar nós, é isso. É nós da porra do infinito. Mano, meu jogo, ele travou, é isso. O seu filho da puta, eu só percebi. Agora eu não sou mais, tô mais alto que tu, então tá suave. Olha. Tô vendo essa porra. Foda-se, acertei. Eu sou foda, foda-se o cu. Não sobe mais, não, seu merda. Sobe não, seu merda. Pronto, otário. Seu broxa, corno aos 8 anos. Sucumba perante mim, corno aos 8 anos. Foda-se, eu sou carioca. Foda-se. É coberta quase. É carioca, tá certo. Eu sou carioca, não disse que era ladrão igual você. Merda, filha da puta. Sai pra lá, desgraçado. Sai pra lá, ô cearense fudido. Sai pra lá. Boa, travou. Eu tô te matando. Ah, não.
Travou de novo pra mim, velho, mas... Matei você, foda-se. Ai, caralho, eu caí. Para de jogar direito, seu merda. Para de jogar direito, seu merda. Nuvem na minha base. Vai tomar no seu cu, eu tô com a nuvem desativada. Meus irmãos. Bruno. Então, ó, vale fazer dois andares. Daí esse é o segundo andar. Ei, Bruno, você gosta da minha pica? Oi? Você gosta da minha pica? Mas tu nem tem, pô. Esse é o bom. Vamos lá. O cara gastou 2 packs nisso aqui. Eu gastei 2 packs nisso daqui. E tem minha torrezinha lá embaixo que tá com... Olha lá o filho da puta. Que merda, viado. Tomando seu cu, filho da puta. Eu vi essa porra. Salve. Tá jogando bola, né? Não, bola de esperma. Vai na janela. Vai na janela. Ah, Letícia. Vai na janela. Vai na janela. Vai na janela, sua puta. Boando. Incrível, o cara agachou. Tô vendo você agachadinho ali. Mas de boa, mó paz, like. Mó paz. Até pintar isso aqui. Do nada o jogo crashou, velho. Do nada. É isso. Quero pintar isso aqui no lado certo. Caralho, sumiu. Não. Nada de hack. Ai, caralho. O poder do sexo. Galera, o Bruno saiu daqui. Olha o esperma voando. Eu vou fazer o quê? Eu vou fazer uma trollagem, viado. Fazer uma trollagem com o Bruno. Game mode on. Eu venho aqui, ó. Como é que entra nessa porra? O caralho de Bruno. Eu venho aqui e faço aqui, ó. Placa. Se inscreve no Sasoi. Pronto. Se inscreve no Sasoi. É isso. Bala. Like. Sexo. Aproveitar e vou fazer o que, né? Não sei. Ô, porra de bicho pum. Como é que sobe esse cadê? Pensando. Tá aqui, ó. Estou indo embora. Cara, olha quanta janela eu fiz. Cara, eu vou dar pra gente o quê? Eu não sei o que. Legal. Cara, o que é isso, não é? Tchau. Tchau, pô. Só é isso daqui, cara. Defensor. Pera, control... Não, é esse aqui. Esse aqui, ó. Esse aqui é o quê? Porra, não sei. Esse aqui é o quê? É o Vindicator, tá bom. Primeiro, paramos o tempo. E agora, velho, o que que rola? E o Bruno voltou pra cá, ó. Muito bom, lindo. Morreu! Padão, velho, pô. Iron Underline Golem. Até nessa versão é diferente. Deixa eu ver aqui. Barra Summon Village Underline Golem. Bala. Mano, vou ter que abrir o Taylor de novo, velho. Caralho, puta thumb, foda. E todo mundo morreu. Vai morrer também. Morreu. Vai morrer. Adeus, esqueleto. I don't understand. Seu cu da minha pinça sumiu, é isso. Bruno, fala alguma coisa muito emocionante no jogo. São todos por inferno, seus bandidos, filho da putinha. Filhos do Sasoi. Vai pra lá. Vai cima, pra cá, vai pra cá. Tá bom, mano. Quem mais? Que? Já. Tá bom, eu acho. Não tem porra nenhuma. Cara, se eu botar um creeper e explodir ele? Bar Game Rune do mob. Tá falando.
uma bigorna false. Tem um botão creeper aqui. Aperta isso aqui. Também aqui. Pode ser aqui. Você faz aqui. Vai ser um ano pra abrir o TL, velho. Olha, eu descobri uma coisa, dá pra você encher de creeper e explodir tudo ao mesmo tempo. Feijão, ah, o que acontece? Feijão, o que acontece se eu fizer isso aqui? Que merda! Odiei, não gostei. Ah, é, olha esse aqui. Tá lá. Tchau. Bate.p@estaçoi. Como é que spawnou bicho? Tô abrindo o gelo agora. Tô abrindo o gelo agora. Caralho, Bruno. Que deu jogo isso aqui pra longe. Foi mais rápido, foi mais rápido, foi mais rápido. Barra clear. Foi mais rápido. Não! Pica. Oh, porra. Vejamos. Beleza. Prontinho, vai, fede. Clear. Prontinho, agora ninguém mais vem. Ah, que você já olhou pra as pilastras aí atrás de você? Escreva nos tações. E tem outra coisa bem grande, grossa, em cima da sua base, que você só vai ver no meu vídeo. Uma coisa bem grossa. Nós já usava. É o poder. Ai, caralho, meu jogo travou. Aí voltou. Gostou, Bruno? Bruno? Ai, porra! Ai, caralho! É muito romance. Cara, eu acho que ele me ama. Aperta shift, vai embaixo da placa. Aperta shift, vai embaixo da... Não, embaixo da placa. Vai um pouquinho mais pra esquerda. Direita um pouquinho. Ô, filha da... Bem pouco, só aperta um D. Aê! Perfeito. Só vai se faz sempre. Não entendendo nada. Ô, filha da puta, não faz nada mais não. Ó... Eu vou dar pra todo mundo um, ó, um arco. Spectral Arrow. Ô, filho da puta, eu tenho que se tirar uma flecha. Valeu o tempo. Pera aí, tira aquela porra de placa ali, ó. Que ela vai ficar entrando na frente da flecha e vai te ter proteção. Então não vai. Exatamente por isso que eu botei ela aí, né? Filho da puta. Ó. Que burro. Ó, vamos atirar pra caralho. Mano! Cabe minhas flechas. Bota aqui, Inspector. A thumb do vídeo aqui, a thumb do vídeo, pronto. E a Olona tá ali. Muito bom, muito bom, muito bom. 10 de 10, 10 de 10. Emoji de 0. Ô, porra, ai, caralho! Peraí, rapidão. Não, vou sair aqui pra ali na esquina. Uf, mano, tu acertou uma flecha em mim, como que isso é possível? Mano, eu vou sair aqui, mas eu já volto. É rapidão, rapidão. Puta. Galera, Bruno, filho da puta. Ele fez o quê? Ele simplesmente saiu da cal. Foi pra rua, foi comprar negócio e não voltou até agora. E eu tô aqui, ó. Parado. Fazendo o quê? Porra nenhuma. Se eu parar, disparar o tempo, vai fazer o quê? Vai fazer tudo voltar a andar. No caso, eu faço tudo voltar a andar. O que acontece? As flechas vai pra cucuinha. Foda-se, eu vou botar aqui. Cadê umas flechinhas? Vamos ver assim. Tá bom, deixa eu botar aqui. Beleza. Cadê um? Opa! Mano. Ah, tá. Desconectei, tá bom. Foda-se, vai morrer também. Aqueles viladinhos no teu. Tá
Assim que o Bruno chegar, essas flechas vai disparar e é isso. Lá, bala. Quando... É isso, sexo. Com o Bruno voltando, eu volto a gravar. É isso, tchau. Bom Beleza. Dia! Bruno, fala alguma coisa. Fala o que aconteceu. Fala o que aconteceu pras putas. A gente tretou aí no meio da... Construindo uma base e eu fiquei matando ele, é isso. Cara, entendeu errado, mas tá bom. Ó, o PC do Bruno é uma batata. Morre, eu acho. Do nada. Na verdade, eu acho que nem uma batata ele chega aos pés, mas tá bom. Então, uma bosta, não consegue carregar o mapa, ele fica crashando, mas aqui, ó. Vamos lá, de quebra, vamos ver o que teria acontecido se ele tivesse jogado isso daqui. Vejamos, vejamos. Você teria perdido. É perdido. Vai estar no seu cu. Tô muito bom, vai dar com você. Manda no seu cu, chefe, meu pento. Da próxima vez eu vou baixar a hack. Manda no seu cu, oxe. Chupa meu pau, filho da puta. Tem, baitola. Letícia torou, seu. Ó, pera aí, ó. Fala, vamos lá, conta até 3. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Beleza, parei o tempo. Meu amigo! Meu computador travou, viado. É muita flash. Eu caí um monte de ovelha. Quantas flechas? Na moral, eu não sei. Pera, deixa eu contar aqui. Eu botei esse tanto de flecha, tá aí no seu privado. Tá ali o tanto de flecha que eu botei. Não tem flecha dentro da flecha. Ah, tudo morreu. Não, deixa eu ver aqui embaixo. Mano, meu jogo. Meu jogo. Ô, tu tá aqui no jogo pra mim, viado. Bruno. Tu tá no jogo pra mim. Deixa eu ver aqui. Barra aqui que. Muito homossexual. Pronto, foi expulso, metido. Motivo, muito homossexual, é isso. Vou deixar o vídeo por aqui. Bruno, quer falar alguma coisa? Alô? Oi. Quer falar alguma coisa pra finalizar o vídeo? Inscreva no canal e... Vai se fuder. Não. É isso, escuta o que o Bruno disse. É isso. Inscreve no canal e chupa meu pau.